A questão central na psicoterapia não é a resposta pronta, nem o um conselho. Não é o nosso papel, porque isso aborta o processo do cliente. Por mais que eu tenha, olha só, por mais que eu tenha muitas vezes a tentação de querer ajudar ou. Pensar que eu estou ajudando a paciente, isso causa um problema. Porque eu vou abortar o processo de tomada de consciência da cliente. Né? O processo de tomada de consciência da cliente. Isso vai impedir que a nossa paciente possa chegar efetivamente, olhe bem, efetivamente, à sua decisão. Então, a escolha. É, do caminho a ser seguido deve partir pela tomada de consciência, não pela minha condução do processo.